Música que nos chama, outra vez esse esplendor quase animal que me procura e comigo se faz alma, ou primeira manhã sobre as areias. Para acrescentar aos retratos, retrato de rapaz. Vinha de terras altas, conhecer a sede e a água dos trigos de março, os pés habituados à poeira lentíssima da eternidade. O rigor da neve veio vindo depois. A poesia não vai à missa, não obedece ao sino da paróquia. Prefere atiçar os seus cães às pernas de Deus ou aos cobradores de impostos. Língua de fogo ou não, caminho estreito e surdo da abdicação. A poesia é uma espécie de animal no escuro, recusando a mão que o chama. Animal solitário, às vezes irónico, às vezes amável, quase sempre paciente e sem piedade. A poesia adora andar descalça nas areias do verão. E, por fim, o sorriso, o mesmo do Eugénio. Creio que foi o sorriso. O sorriso foi quem abriu a porta. Era um sorriso com muita luz lá dentro. Apetecia entrar nele, tirar a roupa, ficar nu dentro daquele sorriso, correr, navegar, morrer naquele sorriso. No fundo, essa exposição é uma exposição de amigos que querem lembrar-se, continuar a lembrar-se do Eugénio de Andrade e a lembrar-se do sorriso do Eugénio de Andrade.
E através do nosso sorriso relembrarmos da história, da cultura e da literatura portuguesas, portuense. E isso foi possível através de muitos amigos que nos ajudaram e as minhas palavras de agradecimento vai para o Dr. Rui Moreira, o Presidente da Câmara Municipal do Porto e Vereador da Cultura, porque continuou o projeto começado pelo Paulo Cunha Silva. Vai a toda a equipa da Câmara que trabalhou conosco para que essa exposição pudesse realizar-se e vou solo nomear alguns, vou nomear a diretora municipal Olga Maia e toda a sua equipa, o patrimônio também que nos ajudou com as pinturas. Quero agradecer a Maria João Rodrigues da Biblioteca Nacional, da Biblioteca Municipal do Porto e queria em particular modo agradecer a doutora Lucinda de Lourdes Gesendes Lopes Oliveira, a Jorge Emanuel Duarte Ferreira da Gesta, ao Sábio Silvio Cândido Rodrigues da Costa. Queria também agradecer a Dario Gonzalez, que disponibilizou uma parte do seu espólio para essa exposição, do seu nosso espólio. Também a Fundação Vieira da Silva, que também nos ajudou fornecendo o material. E também queria agradecer e muito a ESAD e DIA, porque nos ajudaram na realização dessa exposição, sobretudo do catálogo, e por uma co-produção da Câmara com a ESAD e DIA. Queria agradecer também a Maria Milano, a Sérgio Afonso e a nossa querida amiga Rosa Elis. Um agradecimento a todos e muito obrigada por estar presente. Sotaque maravilhoso, já fez os agradecimentos todos e, portanto, já não tenho que fazer agradecimentos a ninguém, apenas posso dizer-vos que esta exposição deu imenso trabalho. Há um ano que andámos a tratar deste assunto, foram muitas reuniões e nós, artistas, temos uma ideia, gostamos de a concretizar e estas burocracias ou formalidades dão-nos cabo da cabeça, isso aqui é a realidade. E, portanto, está aqui para poderem desfrutar, gostarem, apreciarem. Deu imenso nosso trabalho. Foi uma ideia que eu tive e que consegui concretizá-la. Estou feliz por isso. O trabalho da Maria Boquinha foi extraordinário também, a parte, portanto, dos manuscritos, toda a parte literária. E pronto, está a exposição feita e está para poderem apreciar. Em nome do meu pai, da Fundação José Rodrigues, que agora nos recebe, queremos agradecer a presença do Sr. Presidente, desta primeira coprodução que me convidou, e fazermos um bocadinho a história. Há um ano atrás falávamos em almoço, estávamos no almoço com a Graça e relembramos Eugénio de Andrade. E realmente, eu tenho muita mania das datas, acho que há coisas que eu acho que tem que se focar nas datas. E realmente, tínhamos estado a ver no calendário e 2015 coincidia com 10 anos após a morte do Eugénio. Então, por que não pôrmos em marcha este desafio de relembrar o grande poeta, mas muito bem, enfim, como vocês reparam ao visitar a exposição, nas suas amizades. E principalmente na amizade deste grande anfitrião que tem um coração enorme, que é o meu pai e que é o José Rodrigues. Então, quando nós idealizamos esta exposição, é verdade, tínhamos que fazer muitas parcerias, tínhamos que abrir muitas outras portas, foi muito aliciante, é verdade que deu trabalho, mas ao mesmo tempo foi muito aliciante porque tantas portas que abrimos, as reuniões são importantes e o resultado está aqui. Mas, acima de tudo, o que eu acho que vos queria dizer, e tenho que dizer às minhas duas curadoras que foram incansáveis, essas sim, deram mesmo fizeram um grande esforço, quero-vos agradecer de coração. Mas há uma coisa que eu vos queria dizer aqui relativamente à exposição. Nós estamos a relembrar o passado, mas eu acho que o Eugénio, com esta exposição, fica mais vivo. E parece que ele ainda vai continuar connosco. Vocês reparem, nós temos fotografias, nós temos textos, nós temos cartas enviadas. Isto parece que, de repente, mesmo quando ouvimos o Isaac com a poesia, o Eugénio podia estar aqui sentado e podia estar mais uma vez a conversar com o meu pai. E é essa a imagem que nós queremos vos deixar. O Eugénio tem que estar vivo e tem que continuar. Nós temos que nos lembrar das pessoas, até porque as pessoas são um marco, e são um marco da nossa cidade. E vai ser assim que a cidade vai ser lembrada, pela sua cultura e por este lado. Porque o resto, olha, vai andar. Por isso quero-vos agradecer,
do coração, e ao meu pai, sempre com esta generosidade de abrir os espaços e fazer estas exposições, que sem ele isto não era possível. Obrigada. Fiquei muito entusiasmante fazer alguma coisa com a Fundação José Rodrigues. Foi aqui que, durante a campanha eleitoral, não nos esqueçamos, tivemos um único debate sobre a cultura. Foi aqui que nós, também com a Nassa Alete, nos inspiramos a falar com o mestre José Rodrigues. E podermos fazer alguma coisa com esta Fundação é para nós uma enorme honra e tem um significado muito especial. Portanto, mais não fosse por isso, teria que dizer, até porque José e eu, a nós liga-nos uma amizade antiga, que eu nem tenho que revelar, porque é uma amizade em que nós normalmente nos cumprimentamos de beijo, coisa que eu faço, fazia com o meu pai, com alguns poucos amigos e poucos irmãos, e com o meu neto. José Rodrigues tem um papel na cidade fundamental. Não é, há muita gente que pensa que apenas que é o cubo da Ribeira, mas José Rodrigues foi um homem que um dia ousou pendurar um Alfa Romeo na fachada do Rivoli. É bom ter-se recordação. Este senhor pendurou um Alfa Romeo na fachada do Rivoli. E, portanto, José Rodrigues interpretou antes do tempo a cidade que nós agora queremos fazer. Portanto, deixo aqui esta homenagem ao José Rodrigues por aquilo que ele fez. Depois, queria agradecer naturalmente às curadoras que fizeram este trabalho, à Ágata que fez este trabalho, também à Exato que esteve connosco. E isto foi num tempo de transição, foi num tempo difícil de transição. Portanto, agradeço muito e também agradeço a todas as pessoas da Câmara, a Olga, a toda a sua equipe, por não terem deixado que isto, de repente, ficasse assim uma coisa a meio tempo. Não podia ficar. Porque no dia em que o Paulo morreu, uma das coisas que nós dissemos é que isto não podia parar. E não podia parar naquele dia, nem podia parar nos dias seguintes. Portanto, agradeço muito por não terem interrompido. Por terem acreditado naquilo que nós estávamos a dizer, que era preciso continuar, que a melhor homenagem que podíamos fazer era continuar nesse dia, no dia em que tínhamos a dúvida, o Guilherme falou, fazemos ou não fazemos no ciclo Manuel Oliveira no Rivoli, eu disse, temos que fazer, porque senão ninguém entenderá, senão ninguém entenderá. E portanto, deixo aqui, ao dizer isto, estou a dizer tudo aquilo que penso pelo Paulo, que já disse várias vezes e que poderão reler amanhã na crónica que escrevi no Correio. Depois, relembrar o Eugénio. Eu conheci o Eugénio de uma forma um pouco estranha. A primeira vez que ouvi falar no Eugénio foi através do Oscar Lopes, quando eu andava no Nome Nosso, em que ele de vez em quando trazia umas coisas do Eugénio. Mas não tive o que dar a conhecer. Depois fui para o Garcia e tive a sorte de ter um professor que era o Dias da Fonseca, grande amigo do poeta. E um dia, naqueles saraus que eu fazia em sua casa, em que nós ouvíamos quadrifonia, ouvíamos Schoenberg e coisas que na altura as pessoas achavam. Gostei muito do Bach, por sinal. Porque Bach faz esta ligação. O Bach consegue fazer a ligação pela quadrifonia e eu consigo ouvir uma música de hard rock e perceber que o Bach está lá. E um dia apareceu o Eugénio. E de facto, o Eugénio era uma pessoa que, pela sua simpatia, pela sua simplicidade e a forma como estava, ao mesmo tempo extraordinariamente exigente, porque não admitia que dissessem disparados ao pé dele, era uma pessoa extraordinária. Depois conheci o Eugénio quando ele lançou uma das suas primeiras coletâneas. E tenho um livro que gosto muito, em que ele pôs uma dedicatória em que falava exatamente sobre o que era a visão dele, sobre o que era o amor. Está lá escrito: o amor é portal inavegável, e é a coisa que eu nunca esqueço. E era essa forma como ele se envolvia, com a forma como ele descrevia. Quando nos encontrávamos, conseguia fazer uma descrição da foz, conseguia descrever-nos as palmeiras e conseguia-nos fazer, numa altura em que não se viajava, em que o Porto era uma cidade fechada e cinzenta, ele conseguia-nos fazer olhar para outros horizontes. A poesia do Eugénio tem isso. É uma poesia completamente libertadora. Por tudo aquilo que ele representava, por tudo aquilo que ele via e por tudo aquilo que ele imaginava. Havia quase uma geografia do Eugénio, que era absolutamente extraordinária e que está aqui repercutida também nesta exposição. E por todas estas razões, não tendo previsto falar hoje, senti-me na necessidade de dar este testemunho, agradecendo a todos a vossa presença e esperando que não nos esqueçamos, porque de facto, como dizias, Ágata, e tens razão, por muito que nós queiramos e queremos uma cidade vibrante em que todos nós
somos atores no desenvolvimento e que temos uma cidade que cada vez quer mais cultura, nós não podemos perder as águas. Não podemos perder as águas. Não podemos ter um navio à deriva. Qualquer navio tem que ter uma âncora de vez em quando lança. E nesse aspecto, queria dizer, temos aqui uma âncora, José, e temos uma âncora, que é hoje. Muito obrigado. Conta da importância do mestre José Rodrigues através das suas amizades, não só culturais, mas também políticas. Temos aqui com Mário Soares, para com o Paulo Cunha Silva, na altura, variador da cultura,
para a coprodução dessa exposição. Esse último testemunho que temos é um momento muito, muito importante e a relação também de José Rodrigues com a Câmara Municipal. Aqui ainda continua o espólio de vereadores. É, são fantásticos.